10, 9, ignition sequence starts. 5, 4, we have ignition. All engines are running. We have liftoff. We have liftoff at 7 a.m. Eastern Standard Time. Você fica deixando pó branco aí, né? Você fica comendo whey e você joga no chão. Só pra eu pisar em cima quando eu for no banheiro. Você acha que o meu whey é branco? Alguma coisa, suplemento. Alguma farinha. Não tem nenhuma farinha. Não. Que farinha que eu usei? Nenhum farelo de quinoa. Não tem nada. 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 Se você quiser ir lá ver agora, você vai ver que não tem nada branco. Tá bom, Ana. Se você acha isso... Ué, eu tenho tanta coisa pra fazer que eu não consigo nem saber o que eu vou fazer, velho. Meu curta-metragem, pra quem não sabe, acabei de enviar, né? Finalizou o concurso da Aperture aqui no Brasil, tô louco já. No mundo, a Aperture fez um concurso de curtas-metragens, cujo prêmio principal é de $200 mil. Um valor que, obviamente, revolucionaria a maneira como eu produziria aqui nos Estados Unidos e... como eu levaria minha empresa, enfim, seria o concurso da Rode versão 2, vai, 2.0, digamos, 10.0 na real. O bacana é, existe a etapa América Latina agora, que a gente está competindo com todo mundo na América Latina, a gente ganhando, vamos para a etapa mundial. E aí tem votação. Qual que é a sacada dessa vez? Além de vocês estarem ajudando um brasileiro, digamos, a representar o nosso país no audiovisual, que no caso seria eu e a equipe, vocês vão estar concorrendo a $10 mil para cada voto que vocês fizerem. Vocês podem votar 10 vezes. Estamos com a X-T3, tá? A Fuji. Eu tive ótimas primeiras impressões dela e eu tô gostando bastante. Vamos ver se vai rolar isso mesmo ou não. Tô com uma 16mm 1.4, que vira mais ou menos... uma 24mm f2. Esse curso aqui, do DSLR Video Shooter, que é o canal desse cara, que eu gosto bastante. Ele tem um curso interessante sobre as melhores configurações para câmera e tal. Afinal de contas, né, Porgo? Não é a câmera que se tem, é como se usa o equipamento em questão. Vamos lá. Você quer que eu seque a louça ou que eu leve o carrinho? Eu que você seque a louça, daí eu levo. Eu faço os dois. Não dá! Não tem condições. Quem cozinhou e lavou? Talvez tenha sido você. E quem abriu? Mas eu enxugo isso aqui, Bê? Aham. Tipo, você não pode esperar secar sozinho, por exemplo. Não, não vai. Entendi. Então, tipo, não tem nenhuma função de secar prato aqui dentro, nessa máquina. Pode procurar. Projeto Cataratas aqui. Instalar um chuveiro novo, porque esse chuveiro, meu amigo, é muito ruim. Vamos lá. Acho que vai abortar aqui, ó. É, duas fêmeas, né? Esse aqui precisa de macho. Contando essa história, e aí inclusive a gente vai gravar no dia do jogo da NFL mesmo, o cara entrando em campo lá, tudo. E obviamente eu queria que você produzisse, né? Eu queria que você viesse pra cá. Nós estamos agora num lugar chamado Café Gratitude. E é muito legal o menu deles, porque sempre que você pedir alguma coisa, você fala I am. E daí você fala a comida que você quer. E todas as comidas são um adjetivo. Because the black one it's not. They don't mean. Rolou uma oportunidade muito bacana de negócios hoje, a primeira nossa grande oportunidade. Cheguei a mencionar no Stories, inclusive se você não me segue no Instagram, grande parte do conteúdo é lá, tá na descrição aqui. Eu mencionei lá que eu faria algumas reuniões em São Francisco dentro de algumas semanas, só que surgiu uma oportunidade lá em São Francisco também, fazer um mini documentário de um jogador da NFL. Vai ser um jogador que tá estreando agora pelos Raiders, e ele tem um passado que é muito, digamos... fílmico, assim, tem uma narrativa bem legal a vida dele, que a gente vai contar. E acabou de rolar essa oportunidade, e, enfim, aparentemente semana que vem já estaremos indo para São Francisco
passar 2 semanas lá gravando esse documentário. A gente vai rodar, eu acredito que de head, 8K provavelmente. E vai ser uma oportunidade incrível, porque a gente vai ver de perto o treinamento dos jogadores. Não só isso, mas também vai estar em campo no dia da estreia. So now you're here again, knocking at my door. A little too late for, I'm sorry for. The lights went out cause you kept cutting the cord. And I started to fade into your gray. See, I finally opened up my eyes. And I saw me coming back to life. That I'd be better. A gente tá indo pra São Francisco pra filmar um jogador da NFL, que ele tá tendo um comeback. Como é que se fala comeback? O retorno triunfal. Retorno, né? Triunfal à NFL. E a gente tá muito animado, porque vai ser um mini doc por volta de 10 minutos. Não vamos ter acesso à iluminação artificial, então a gente vai ter que fazer o melhor que a gente conseguir com luzes naturais. O Fro e eu vamos pegar umas difusões lá pra tentar, né, fazer um pré-lighting antes de entrar nos lugares, se rolar, se não vai ser na raça mesmo. E, mas a gente tá bem animado, porque a câmera é muito top que a gente tá pegando, uma Red Gemini 5K. As lentes ainda tá um mistério. Foi feita por Elon Musk e pra Lua, né? Porque é dual ISO. Ela tem dual ISO ótima em low light performance. É, lentes ainda não sabemos, como ainda estamos vendo por questões de preço e qualidade. E o que mais, gente? Eu esqueci de alguma coisa? Paraíso, né? Gostei, gostei demais, tem tudo. Em São Paulo eu chorei pra achar uma loja que vendesse um maquinário. Decidi se a gente vai pegar os 300D e o 120D. Entendi. Se a gente for alugar esse kit aí, aí eu acho que a gente não precisa pegar nada na Ebelcine. Costumo chamar o burrito de perna de neném. Mano, é exatamente isso, velho. Perna de neném. É, uma perninha. Explica pra gente, Marcelo, o que tá rolando aí, mano. O que tá rolando aqui hoje? Burrito Califórnia. Esse aqui é clássico. Foi introduzido pelo meu amigo Rafa Tudesco. A gente mora junto. Quando eu cheguei na cidade, ele falou, vou te levar num lugar especial. E ele me trouxe aqui. E aí, meu amigo chegou agora aqui do Brasil. E eu falei pra ele, vou te levar num lugar especial. E eu trouxe ele aqui pra comer o burrito Califórnia, que é basicamente uma mini perna de nenê, mas aqueles nenê gordinho. Olha lá. Basicamente uma perna de nenê. Arroz, feijão, batata frita, cebola, carne, cilantro, que é... Como que se chama cilantro em português? Coentro. Coentro. E... Quer mais? Muito amor. Sour cream. E amor. E amor, claro, sem dúvida, porque esse aqui é o... É o menino. Sem dúvida, é um dos melhores burritos da Califórnia. Sem dúvidas. Importante, hein? Burrito que para em pé é burrito que dá sustância, ó. Fica sozinho, mano. Você abre assim como uma flor, uma rosa do amanhã, um buquê de rosas, ó. Ó o buquezinho aqui, ó. Justo. Sabor de tempero caseiro, velho. O vídeo aqui com a câmera nova. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem me apoiar, não existe uma maneira melhor do que você compartilhar esse vídeo, deixar comentário, deixar seu like. Tô focando muito nisso. E se quiser, me acompanha no Instagram também, que lá tem muito conteúdo bacana, principalmente mais técnico para quem tá no Close Friends e tudo mais. Então, se você quiser fazer parte do Instagram ou do Close Friends, tudo na descrição, tá bom? Eu sou o André Piri, tudo muito bacana, muito legal. Tchau.